12:21, 12:21, pela Rádio São Bento FM e pela TV SB Una, começa mais um programa Conversando com a Prefeita. Como todas as sextas-feiras, a gente traz a prefeita do município, a prefeita Débora Almeida aqui, para fazer uma prestação de contas semanal com você que está em casa nos ouvindo pela rádio ou nos assistindo pela TV SB Una. Eu quero pedir permissão para entrar em sua casa com mais um programa de prestação de contas semanal com a nossa prefeita, a prefeita de todos os são bentenses, como diz Daniel, a prefeita Débora Almeida. Boa tarde. Boa tarde, Motinha. Boa tarde a todos os ouvintes da São Bento FM, como também a todos vocês que nos seguem aqui pela TV SB Una. Um prazer muito grande nós estarmos aqui nessa sexta-feira, pré-Dia das Mães. Nas escolas já tem as comemorações de Dia das Mães. E assim, quero iniciar já parabenizando, né, a todas as mães, né, que não é o Dia das Mães, né? O Dia das Mães são todos os dias. Né? É uma data que foi criada muito para o comércio, para a coisa, mas que ela também ela é importante, porque ela mostra também a importância da mãe. Né? Um dia que a gente olha assim para... Mas que todos os dias são o Dia das Mães. Então, aqui eu quero parabenizar a todas as mães, né? Avós, mães, e também aos pais que são mães, né? E aos pais também que são mães, né? Então, que Deus possa abençoar, conceder muita saúde e muita paz a todas essas mamães. Pois inclusive, dia 17 de maio, atenção, viu? Dia 17 de maio, na Praça Cônego João Rodrigues, né, nós vamos ter a Festa das Mães. Olha! Com a apresentação do... com Juan, né, do Quinteto da Saudade, Fernandinho do Cavaco e Daniel Melo. Vai ser lá na praça, com o Nego João Rodrigues, logo após a missa. No Coreto, ali mesmo? No Coreto, ali. No Coreto, a gente vai botar o pau. E aí vai ser na praça, com o Nego João Rodrigues, logo após a celebração da missa na Igreja Matriz do Bom Jesus. Então, todas as mães estão convidadas na próxima, de hoje a 8, né, à noite, após a missa, Festa das Mães. Lá uma Festa das Mães em São Bento, é de hoje a 8, todo mundo convidado. Hoje, deixa eu começar também o programa dizendo que é aniversário da nossa paróquia, né, do Bom Jesus dos Aflitos, 166 anos. Isso, e interessante, assim, muita gente disse, gente, mas a Festa do Bom Jesus tem 182 anos, né, a Festa do Bom Jesus tem 182 anos, a paróquia do Bom Jesus tem 166 anos e a cidade de São Bento fez 159 anos. Uhum. Ou seja, antes mesmo de São Bento do Una se tornar cidade, né, na condição dele já de vila, nós já tínhamos a paróquia, a igreja já tinha sido transformada em paróquia, né, antes mesmo de ser cidade. É uma história linda. Então, né? É muito importante. Assim, tem relatos e livros lá na Igreja do Bom Jesus que mostram, inclusive, que a construção da igreja ela tem mais ou menos 200 anos. Exato. Né? Lindo, então, né? Assim, e é muito bonito, né? A fé do povo são bentense com o Bom Jesus. Então, mandar um grande abraço para Padre Wellington e para todos que fazem a paróquia do Bom Jesus também. Então, hoje eu não vou poder ir para a missa na Igreja Matriz, aqui na paróquia do Bom Jesus, porque hoje, no mês mariano, é o dia que nós temos a missa lá na paróquia de Nossa Senhora de Fátima, lá na Rua Nova. Então, são as missas dos poderes, né? Isso. Por que a missa dos poderes? Alguém me perguntou. Não, porque todas as noites tem um noiteiro. Sim. Então, lá na paróquia de Nossa Senhora de Fátima, está tendo a festa, que são 13 noites. E aí, a noite de hoje, ela é dedicada aos poderes públicos. Poder Legislativo, Executivo e Poder Judiciário. Como também já teve segunda-feira passada aqui na paróquia do Bom Jesus. Né? Então, é muito importante, assim. Eu acho que... a igreja, né, você participar de uma missa, tudinho, eu acredito que a gente participa por uma necessidade, né, um momento que você tem de encontro com Deus, né, e você ser fortalecido, né, para as missões do mundo. Muito bom, muito, muito mais religião. Vamos lá, toca do programa, são 12:26, 12:26. Prefeito, recentemente a senhora teve dando entrevista ao jornal O Globo, né, e que falou das dificuldades da gestão do município, das gestões, em especial, com a merenda escolar. A senhora pode nos falar um pouquinho como foi, como é que está essa questão de repasses? O jornal O Globo, né, que tem uma projeção nacional, fez um levantamento
da situação dos municípios do país. Porque a gente está vendo a situação que nosso país está. Com cortes, onde a gente menos esperava que ia ter cortes na educação. Né? O presidente fez um pronunciamento dizendo que ia cortar recursos nas universidades e não ia cortar na educação básica. Ele já estava errado em cortar nas universidades. E ainda faltou com a verdade porque cortou nas universidades e na educação infantil, na educação básica. E ainda para completar, na semana dos cortes na educação, ele ainda publica um decreto, porque eu acredito que isso deveria ser por lei, um decreto, né, revisando as pessoas que podem ter porte de arma. Então, ainda incluiu várias pessoas que não estavam autorizadas pela lei a ter porte de arma, a passar a ter porte de arma. Né? Uhum. Inclusive, agora, se eu quiser andar armada, eu vou poder andar armada. O vereador vai poder andar armado. Meu Deus. Né? E qualquer caminhoneiro vai poder andar armado. Eu não acho... Conselheiro tutelar, parece que pode. Conselheiro tutelar. Para você ter uma ideia, por exemplo, nós temos um clube de tiro aqui, em São Bento. Para um menor de 18 anos, e aí eu estou dizendo até uma criança de 6, 5, 8, 10 anos, uma criança de 10 anos ir para o clube de tiro e praticar tiro, precisava de uma decisão judicial. Por esse decreto do presidente Bolsonaro, basta a autorização de um dos pais, ou do pai ou da mãe. E ele, quando chegar lá, pode fazer aula de tiro com a arma do clube ou com a arma do responsável. Um absurdo. Né? Eu não acredito que a gente pode transformar a vida das pessoas, a realidade das pessoas, acabar com a violência com mais violência. Eu acredito que a gente acaba com a violência é com educação. E aí você vê, em educação, cortes. Ontem mesmo o secretário Hildo, de assistência social, foi para Recife participar de um evento onde foi mostrado e comprovado que o orçamento da União para assistência social, né, para pagamento de Bolsa Família, para funcionamento dos espaços de convivência, para funcionamento de CRAS, o dinheiro no governo federal acaba em junho. Meu Deus. Né? Então, a gente não sabe aonde o Brasil vai chegar. E o que é que a gente vê? A gente vê, né, que tem um presidente da República que ocupou o cargo de presidente da República sem saber o porquê está ali. A gente não pode nem chegar a dizer, não, vamos fazer uma pressão para o presidente cumprir com suas propostas. Quais propostas? Se a gente não ouviu ele durante a campanha, a gente não sabe quais são as propostas dele. Ele disse que ia armar o povo, está armando, pronto. Então, e aí a gente está, repasses atrasados da Secretaria de Assistência Social para manutenção de CRAS, CREAS, né? O Garantia Safra, que já era para os agricultores terem recebido a parcela, aí ele foi dizer, não, porque está faltando informação, vou ver se eu incluo em junho. Era para o agricultor já estar recebendo. O agricultor fez sua parte, a prefeitura fez sua parte, o Estado fez sua parte. Agora a gente está cobrando a parte do governo federal. Não tem uma posição. Muitas obras, né, que são financiadas, né, por recursos dos ministérios e são administradas pela Caixa Econômica no país todo. E obras, inclusive, de educação, né, para creches, quadras, escolas, travadas. Ontem mesmo teve uma audiência no Senado, inclusive o presidente Patriota, que é presidente da AMUP, que é prefeito de Afogados na Ingazeira, participou representando os prefeitos de Pernambuco, né, cobrando que seja liberado o recurso. Por exemplo, até hoje, a gente não recebeu nenhum real, nada. A gente não recebeu nada para as praças do Santo Afonso, da Rua Nova, do João Paulo, a Praça da Matriz, nem a Praça da Frente da Prefeitura. O único dinheiro que a gente recebeu para obras... 4 meses. 5 quase, né? Porque a gente está quase terminando o mês de maio. Né? Eu estou dizendo assim porque hoje é dia 10, mas o mês já está voando. O que a gente recebeu esse ano... foi apenas 160 mil para a Praça do Espírito Santo. Ponto. Né? Para a creche não recebeu, para a quadra da Jurubeba não recebeu. Então, e aí a gente tem informações de pessoas que estão dentro dos ministérios, inclusive pernambucanos, que apoiaram o governo Bolsonaro e disseram, a gente não faz nada, a gente não sabe o que é que está fazendo aqui.
Então, é uma situação muito triste, muito delicada. A economia, a gente está vendo muito difícil, a gente tira pelo comércio a dificuldade que está no comércio. Muita gente fechando. Entendeu? E apesar de tudo isso, apesar dessa crise, desse cenário que a gente está mostrando, aqui em São Bento, CRAS funcionando, CREAS funcionando, atendendo a população que precisa, que necessita, serviços de convivência funcionando, né, para as crianças, os adolescentes, os jovens, já estão se preparando para apresentar a Lumiar dia 21 de junho. Saiu lá no estadual, né? A gente já está preparando aqui a festa das debutantes, né, que são meninas de baixa renda que participam, vai ter sim. A gente está com o serviço de convivência dos idosos lá, né, atendendo também. Nós estamos com o Hospital Municipal, né, funcionando e atendendo com 2 médicos por plantão e na quinta-feira com 3 médicos e às vezes no domingo também 3 médicos no plantão. Inclusive inauguramos a sala Doutor Siqueira, né, com medicamento. A gente está atendendo motinha por dia cerca de 320 pessoas. Pois é, ali nos passos. O que está chegando de pessoas de Lajedo, de Belo Jardim e de Capoeiras. Se você achar, duvidar do que eu estou dizendo, basta você ficar lá na frente do hospital e você olhar. O que é isso? Né? Por que tanta gente de outras cidades? Assim, vim pra, né? A necessidade, né? A necessidade. Essa crise, a crise. Muita gente que tinha plano de saúde, não tem mais plano de saúde também, Motinha. Verdade. E a necessidade, por exemplo, no dia que a gente foi inaugurar a sala de Doutor Siqueira, a sala de observação do Doutor Siqueira, na hora chegou o SAMU de Lajedo, porque já era 11 horas da manhã e não tinha médico em Lajedo. E somente funcionando com 2 médicos. E teve que ter, inclusive... Inclusive, um dos médicos acompanhou a transferência. Então, você vê, apesar disso tudo, desse cenário ruim que a gente está vendo do governo, a gente está hospital funcionando com médico, posto de saúde, apesar do presidente da República ter acabado, né? O presidente da República ter acabado com mais médicos, a gente está com a grande maioria dos nossos postos de saúde já com médico, né? Nós temos Dr. Silas na Pimenta, na Rua Nova, Dr. Rafael, no Gama, Doutora Rafaela, no Santo Afonso, Doutora Lívia. No Espírito Santo, Priscila. No Alto Santiago, Doutor Silvano. Na Balança, Doutor Tiago. A gente está sem médico na Jurubeba, Queimada Grande e no Pax. E está em busca de médico. Está atrás, né? Está atrás, só que a gente ainda não contratou porque a gente não conseguiu médico. Se o governo Bolsonaro não tivesse acabado com o programa Mais Médicos, a gente estava com todos esses PSFs completos. Eu lembro que o ano passado foi, inclusive, contra o fim do Mais Médicos. Você diz exatamente isso. Não vamos ter médico, vai ter, vem aí... Exatamente, porque a gente vê o quê? Nós fizemos um levantamento na MUP, no interior do estado estão faltando 300 médicos. Isso. Com essa informação de 60 municípios. 300 médicos. Onde é que a gente vai encontrar 300 médicos para levar para o interior? Isso só em Pernambuco, né? Tem que ter um programa Mais Médicos, né? Tem que ter um programa Mais Médicos. Para o Tamanduá, que a gente vai estar inaugurando o posto de saúde dia 19 de maio, a gente já está com a médica, né, doutora Natália, né, quem vai atender lá. Para o posto dos Terreiros, a gente vai estar inaugurando o posto agora em junho. A partir do momento que quando a gente encontrar o médico, a gente vai estar inaugurando o posto de saúde também dos Terreiros. E aí no médico, plantão médico, a gente está com todos os dias 2 ou 3 médicos atendendo. Sem falar também no ambulatório, né, onde a gente tem Dr. Carlos atendendo na segunda tarde e doutora Michele, que faz também o ambulatório noturno na quinta-feira, atendendo 50 pessoas. Inclusive, eu quero mandar um grande abraço, né, para todo lado do ambulatório, né, municipal, na pessoa de Ângela. Né, Ângela, doutor Siqueira está agora nos ajudando também lá no ambulatório. Né, e para todos que estão lá no ambulatório também, nosso grande abraço para todos. Então, você vê, apesar disso tudo, dessa dificuldade de receber apenas 36 centavos por dia por aluno para merenda escolar, R$12 por mês por aluno para fazer o transporte, né? E os recursos da educação com grandes cortes, a educação de São Bento é a melhor da região. Verdade. Né? Nós estávamos 108º em Pernambuco, hoje a gente já está no 16º. Então a gente vê que nós enfrentamos a crise com muita responsabilidade, porque a população mora no município. A população precisa dos serviços públicos. E a gente está com dificuldade, mas a gente está junto e está honrando. Isso é importante. Né? A gente com serviço também à agricultura, né? Apoiando muito
né? Ao homem do campo, nas associações, sindicatos, né? Agora mesmo a gente está com as máquinas lá na Jurubeba, passou a semana todinha, né? Na reconstrução das estradas. Então é assim, é com responsabilidade, com honestidade, sem fugir do problema que a gente está conseguindo atingir, né? Prestar um serviço de qualidade à população. Essa semana e nesses últimos dias também tivemos notícias importantes, não só foi notícia ruim. É que o nosso, né, claro, tem que dizer nosso, né, porque a gente acha ruim, mas é nosso, eu votei também, a gente que é jornalista também é eleitor. Nosso deputado estadual, Gleilson Vitor, na Assembleia Legislativa de Pernambuco, lançou lá a proposta, e se não me engano, aprovada, São Bento, capital do ovo. Então, o que é que significa para o município, qual a importância desse título, prefeito, para São Bento do Una? É muito importante, Motinha, assim, porque São Bento do Una é o quarto maior produtor de ovos, né, do Brasil. E na última sexta-feira eu até comentei aqui. Uhum. Hoje no país, o setor econômico que está gerando emprego é o setor agropecuário. Graças a Deus. É a avicultura, é a produção de frutas, é a pecuária, com toda a dificuldade. Né? É ainda quem está gerando emprego. E depois quem gera emprego também, o micro e pequeno empreendedor também. Está, né, gerando emprego. Mas o setor de construção civil está em queda. O setor de serviços está em queda. O setor de indústria está em queda. Né? Quem gera emprego ainda é isso. É o setor agropecuário. Né? São Bento, mesmo no levantamento que nós fizemos, é o 21º, né, que gerou mais emprego em Pernambuco. O primeiro foi Petrolina. Isso que graças ao trabalho que é feito, né, na avicultura aqui em São Bento, na pecuária. E sem falar o seguinte, 8 anos de seca. 8 anos de seca e São Bento do Una vem. Né, o ano passado nós tivemos 1.500 novos contratos de emprego e apenas 900 demissões. Ou seja, então com saldo positivo. Muito à frente, né, de Santa Cruz do Capibaribe, que demitiu mais, né, do que contratou, do que Belo Jardim com a Moura. Eu vi até vídeo essa semana, né, o pessoal elogiando. Entendeu? São Bento. Então são pontos, tava... então você vê São Bento com 8 anos de seca, São Bento vem gerando emprego, né, na avicultura, na pecuária, vem gerando emprego para muitos homens e muitas mulheres. E também o seguinte, eu quero enfatizar aqui o trabalho desses homens e dessas mulheres. Porque 8 anos de seca, o pessoal da pecuária também, né, na seca e na dificuldade que está tendo agora na questão do leite, né, por conta que está entrando ainda leite em pó, né, do sul do sul do país, e termina a produção do leite não sendo absorvida pelos laticínios, né, o pessoal não tem onde vender, então está entregando o preço lá embaixo. E aí a avicultura, o pessoal vem crescendo. Então, São Bento do Una, é Gleilson Vitor, nosso deputado estadual, propôs na Assembleia e a Assembleia aprovou. São Bento do Una é a capital do ovo. Igual Caruaru. Caruaru é a capital do forró, São Bento do Una é a capital do ovo. Né? E aí a gente já está preparando a feira de avicultura, a quarta feira de avicultura do Nordeste, onde a gente vai ter aqui em São Bento do Una, né, avicultores do Nordeste todo. Essa semana, inclusive, eu fui na AGFEP, né, junto com o secretário Fábio, nós fomos para a AGFEP, para a DDPE, né, firmaram parcerias com São Bento também para apoiar a avicultura. A AGFEP é um banco financiador, é como se fosse um banco do Nordeste. É um banco financiador, ela vai estar vindo aqui, né, para apoiar e financiar pequenos negócios, né, tanto na avicultura como também nos outros ramos. Né, vai estar presente também na feira. A DDPE também, que já temos um projeto com eles de desenvolvimento da avicultura de postura aqui no Agreste e aqui em São Bento, e que culminou com a cooperativa, também vai estar presente. Então, assim, é grande importância da avicultura, né, para Pernambuco e para o Brasil. Que coisa maravilhosa. Né, no desenvolvimento da economia. E eu queria só apontar um ponto aqui, Motinha. Enquanto o governo federal faz cortes nas universidades, São Bento do Una, todos os dias, tem 13 ônibus levando os universitários para Caruaru, Garanhuns e Belo Jardim. 13 São ônibus. Cerca de 800 universitários, né, que recebem apoio do município de São Bento do Una com recursos do próprio município. Pois, enquanto o governo federal corta
a Sim. prefeitura, né, apoia. E sem falar o apoio que a prefeitura, né, dá, né, nas bolsas. Né, nós temos muitos estagiários, né, são 150 estagiários que estão nas escolas, né, são estagiários de licenciatura, de pedagogias, né, que estão trabalhando conosco na educação e já, né, aprendendo, né? Um estágio remunerado. Que é exatamente, muito um estágio remunerado, que é um grande apoio também. Claro, demais. Então você vê que... O estágio, inclusive, é maior que a própria mensalidade da faculdade, né? As pessoas... Isso, exatamente. Então, com toda essa dificuldade que nós temos, a gente vê que a dificuldade do país, São Bento do Una dá grandes saltos, né, em avanços. Muita gente participando aqui, eu trago já as perguntas do pessoal que quer participar aqui. Muita gente, eu trago já aqui para a prefeita Débora Almeida. Outra notícia importante que tivemos nos últimos dias também, prefeita, inclusive com a comunicação da prefeitura lançou, a gente lançou, replicou nos blogs, a prefeitura de São Bento do Una fez a aquisição, né, faz a aquisição de alimentos para merenda escolar direto da agricultura familiar. É uma forma de levar o recurso também para continuar com esse recurso dentro do município, ajudar esse agricultor familiar que é tão sofrido? Isso, 30% do que nós recebemos do PNAD, que é o Programa Nacional do PNAE, de Alimentação Escolar, nós devemos comprar da agricultura familiar. E aí a gente fez uma parceria também com o SEBRAE, né, foram feitas capacitações, orientações, e nós tivemos a semana passada a chamada pública, né, para aquisição de produtos, né, da agricultura familiar para merenda. Então o cardápio ele é adequado também para nós comprar. Nós estamos comprando a macaxeira, o queijo de coalho, a carne de bode, a carne de galinha, né, verduras, algumas frutas, né? Então o SEBRAE também fez toda essa preparação também para melhorar ainda mais e capacitar ainda mais esses agricultores para que eles possam fornecer ainda mais produtos. A gente também quer ampliar esse trabalho também, né, para os pequenos avicultores também, para que eles possam fornecer também ovos, né, para a merenda escolar. Olha que coisa boa. Aí, no caso, essa galinha que você fala, é a galinha capoeira, é isso que você... É, a gente compra a galinha de capoeiras e aí coloca na... Tem um dia da macaxeira. Olha, um cardápio. Né, tem, por exemplo, tem um cuscuz com queijo. Tem cuscuz com ovo. Né? É um cardápio bem, bem interessante. Mas carninha. Eu estou até aqui com cardápio. Olha, carninha de bode, tem cuscuz com leite. E aí tem também com queijo, arrumadinho de feijão de corda e charque, a gente ainda não almoçou, já está logo dando Meu fome. Meu Deus. Macarrão com molho com sardinha, picadinho de fígado com feijão, arroz e salada, né? Tem a macaxeira, cuscuz com frango e suco, então aí a galinha que a gente compra, a gente já coloca. Mungonzá, então canja de galinha, sopa de feijão preto, né? Então você vê que é um cardápio que ele é balanceado, é preparado por uma nutricionista. Diariamente. Não falta, hoje não tem merenda. No meu tempo, a gente sofreu um pouquinho. Não, não, na época da gente, Motinha, a gente levava o pão quando tinha a carne do cachorro quente, não era? E normalmente era só era aquilo, todos os dias. E levávamos a verdura. E levava também a verdura para fazer a sopa. Não era? Deus, eu lembro muito disso que acontecia. Hoje não acontece isso. Graças a Deus. Hoje não acontece isso. Pois é, e olha que o investimento na merenda é muito pouco por parte do governo federal, né? Você consegue fazer, veja, um cardápio desse é um cardápio de restaurante mesmo, todo um cardápio balanceado com nutricionista e diariamente. Ó, eu vou passar aqui para você só um dado. Em 2018, nós recebemos, né, em 2018, durante um ano todo, nós recebemos R$ 998 mil. É, para custear a merenda escolar. Para todos os alunos. Para todos. Tem quantos alunos? Todos os alunos. Quantos alunos vocês são? 10 mil? A gente está com 8 mil e poucos alunos. 998 mil foi o que nós recebemos durante o ano todinho de 2018. E aí você quer saber quanto foi que a gente gastou? Vamos lá. Nós gastamos R$ 4.708.103. Ou seja, a prefeitura entrou com a contrapartida com recursos do próprio município de quase 4 milhões. 4 milhões a mais. Entendeu? 3 milhões e 800. Então, esse valor de repasse de merenda escolar, ele está totalmente desatualizado. E no corte agora que o governo Bolsonaro apresentou, já disse, não vai ter aumento, né, para os municípios custearem nem merenda,
nem transporte escolar. Agora, Débora, você é muito articulada, inclusive representante da AMUMP, que é da Direção da Mulher, você está da CNM, que é a Confederação Nacional dos Municípios. Você dá medo em você, em vocês, prefeitos, vendo esses cortes, e a gente vendo que a lei agora do Fundeb vai precisar ser renovada, e é nesse governo. Deu medo já, você pensa, meu Deus, será que vai haver mais cortes? Porque eu pensei que ia ter alguma atualização, mas... Olha, na próxima segunda-feira, na AMUP, nós vamos ter uma reunião extraordinária da AMUP, com a presença de todos os deputados federais de Pernambuco, prefeitos e vereadores do estado todo. Boa. Justamente por conta disso, por conta dessa preocupação. Se a lei, a nova lei do Fundeb, o novo Fundeb, não for, aprovado, quando for dia 31 de dezembro de 2020, ele acaba. Meu Jesus. Você já imaginou os municípios sem o recurso do Fundeb? E, na verdade, o recurso do Fundeb, ele é o seguinte, Motinha. Ele representa 20% do que o município recebe e 20% do que o estado recebe é colocado num fundo e ele é distribuído, né, com os municípios conforme o número de alunos que tem naquele município. E a União entra apenas com uma pequena parcela de contribuição, que é justamente um dos pontos que a gente está batendo agora. Exato. A colaboração, né, e a contrapartida da União, ela tem que ser maior. Maior. Entendeu? Ela tem que ser maior. Então, esse debate é muito importante, né? O pessoal que está nos ouvindo, quem tem redes sociais, siga aí a deputada federal Tabata Amaral, né? Ela é ex-aluna de escola pública. Né? João Campos também está participando, está defendendo muito a questão da educação. Mas Tabata é um grande nome. Paulista, né? Ela é ex-aluna de escola pública, né? Morava na periferia de São Paulo, foi eleita deputada federal. Ela conseguiu estudar nos Estados Unidos, na Universidade de Harvard, graças à Olimpíada Brasileira de Matemática, que ela foi medalhista de ouro. E hoje eu acredito que é quem está com o melhor posicionamento e a melhor luta, né, mais forte pela educação no Congresso Nacional. Então a gente tem que lutar, é importante, professores, profissionais da educação, pais, alunos, governos. Essa é uma luta do brasileiro e da brasileira. Essa luta, independentemente se você votou ou não votou, não sei o quê. Gente, se a gente não, né, lutar pela educação, a gente está vendo que a educação não é a prioridade do governo federal. Exato. Então a gente tem que mostrar, né, que a educação é sim a prioridade. Pois é, isso. Você estava acabando de conceder uma entrevista, nesse momento até atrasou por isso, lá na escola técnica, as meninas, e dizendo aos alunos nas conversas, e a gente diz aos pais que estão em casa, se você ama seu filho, você ama sua filha, você precisa de um futuro para ele, não há outro caminho se não for a educação. Exatamente. Inclusive, quero parabenizar a todos da escola técnica, né, pela FETEC, e um trabalho formidável que eles estão fazendo lá do Riúna. Então, até convidar vocês, né, que estão nos ouvindo, acompanhando, para agora à tarde fazer uma visita também à Feira de Ciências. Vale a pena, né? Um trabalho muito bem feito. Parabéns mesmo. E assim, a todos os meninos. Tem uma participação, inclusive, nossa lá também, né, com o Riúna. Olha, são 12 horas e 50 minutos, faltando 10 minutos para 1 hora da tarde. Estou conversando com a prefeita, né, mais um programa conversando com a prefeita, Débora Almeida. Prefeita, essa semana você lançou nas redes sociais também, a gente republicou, né, os blogs, do Diário de São Bento do Mundo, acredito que a TV SB também, outros blogs republicaram, que foi a quantidade enorme, eu não sabia quanto era financeira, de repasse, de parcerias, de ajuda do município, através de você, para polícias, militar, civil, inclusive também outros órgãos do Ministério da Justiça aqui, tipo Procuradoria. É muito dinheiro. Como é essa parceria? É importante ser parceiro, os poderes precisam ser harmônicos, mas tem que ser bancado também pelo município? É importante a gente divulgar isso também, porque, por exemplo, órgãos como o Poder Judiciário só está trabalhando aqui em São Bento por conta do apoio da Prefeitura. Meu Deus. Por exemplo, no fórum, né, trabalhando pela Justiça, sabe quantos funcionários são do município e estão cedidos, poxa, ao Tribunal de Justiça para o fórum poder funcionar? Quer dizer que eles não são efetivos da Justiça, não? Não, são funcionários da Prefeitura. Cedidos. 5 funcionários. Né? 5 funcionários. E aí a gente fez um levantamento no ano, né, isso chega a 90 mil reais, né, que é custeado pela Prefeitura com recursos do próprio município. Sim.
né? Então, é pontos que a gente gosta. Ministério Público. No Ministério Público, nós temos 4 funcionários. Já são custeados pela prefeitura. 4 funcionários. Então, com entendeu? 5, 9 já. 4 funcionários. Um custo no ano de R$82 mil. A Polícia Militar. Nós temos uma cozinheira, que excelente, né? Anunciada cozinheira. Está lá na Polícia Civil. Está lá na Polícia Civil. Na Polícia Militar também. Temos uma cozinheira que também faz serviço geral lá. Maria Sheila. Um abraço. Está também lá na Polícia Militar. Na Defensoria Pública também temos. Vai com 12. Fora, né? Fora aluguel da Defensoria Pública, que é a prefeitura que paga. Energia da Defensoria Pública, é a prefeitura que paga, né? Compesa, é a prefeitura que paga. Que paga a água, no caso de lá, da assessoria, sim. É a prefeitura que paga. Polícia Militar, né? Que às vezes acontece aparecer um dizendo, não, porque a prefeita, a polícia não fica aqui, porque a prefeita não apoia. Você, eu fui simbólico, você, né? Não tem porque apoio não a polícia. Desde os governos passados, né, a Polícia Militar sempre teve apoio em São Bento. Parceria, né? Além da funcionária, a prefeitura custeia o pagamento da CELP, da energia, do batalhão da Polícia Militar. É a prefeitura que paga, inclusive. O prédio o prédio é próprio, mas quem custeia é a prefeitura. R$8.600 no ano de 2018. Gás de cozinha. Material de limpeza, alimentação, a feira, tudo na prefeitura. E a cozinheira, né? Para a Polícia Civil também, né? Tem a servidora e tem também, né, a feira que nós mandamos para lá. É bem parceiro, né? Eu não, né, sabia, acho que muita exatamente gente não sabe. No ano de 2018, o custo da prefeitura com esses órgãos, que são do Poder Judiciário, Ministério Público, Defensoria Pública, Polícias, a Prefeitura, né, entrou com cerca de R$200 mil. Isso por ano? Por ano. No seu mandato de 4 anos, você está com 7, vamos contar 4, seria quase R$1 milhão. Não, R$200 mil não, porque R$200 mil dá aqui só coisa, né, cerca de 260 mil, R$270 mil. Em um mandato dá exatamente R$1 milhão em 4 anos. Os anos 50, entendeu? 4, então, assim, 50. São coisas que é importante a população saber, né? Que às vezes você abre a boca, tem gente ainda abrindo a boca, né? Como tem um ex-vereador lá da Rua Nova que fica gravando áudio umas coisas, dizendo, a prefeita, você não apoia nada, vá lá e olhe, né? E todas essas informações a gente está documentado para quem quiser ver. Importante, muito importante divulgar. Não é uma cobrança, então, não é que você está dizendo o que você precisa mostrar ao pessoal. Olha, a gente está gastando também com isso, ter esses recursos e parcerias. 12h55. E vou lhe dizer o seguinte: a segunda vara do fórum, né, nós só temos 2 juízes aqui em São Bento, porque quem fez a reforma do fórum, né, a mão de obra, tudinho, foi a prefeitura. Poxa. Porque se fosse esperar pelo Poder Judiciário, não tinha, não. Né? Não tinha, não. E aí era que os processos iam atrasar. Então, por que é que a prefeitura? É um investimento alto. E por que é que a prefeitura apoia polícia, apoia Poder Judiciário, apoia o Ministério Público? Porque a população precisa de segurança e precisa de acesso à justiça. E você não colocou na tabela aí falando nisso, por várias vezes, não sei se ainda acontece, do conserto de viaturas, inclusive, que era parceiro, né? Mas, gente, pneu, viatura, combustível. Prefeitura também apoia, fora motinha. O que a polícia também recebe apoio, tanto a Polícia Civil quanto a Polícia Militar, né, do comércio local. Sim, o pessoal também, né, ajuda. Do comércio local também, que também apoia. As pessoas precisam saber que existe uma parceria. Isso, exatamente. Muito grande. Feita, são 12h55, eu tenho algumas questões aqui, daqui a pouco eu vou para o povo que está aqui conversando conosco, muita gente assistindo, uma grande audiência, e mandando perguntas, outros se posicionando, né, favoráveis, contrários, bem. Está havendo uma grande campanha de vacinação, a campanha de vacinação está aí, tem uma data marcada para vacinação, e eu pergunto a você, é a vacinação da gripe, o dia D aconteceu agora dia 4 de maio, mas todo dia é dia D, e a gente precisa que as mães, as pessoas que cuidam dos idosos, procurem os postos de saúde. Inclusive, a Aline, a secretária Aline, estava ontem aqui, era o aniversário dela e ela veio para a rádio, né? Era o aniversário dela e ela veio para a rádio. A última pergunta que eu fiz, onde é o bolo? E assim, Motinha, a gente já está fazendo a busca ativa
né? Os agentes de saúde, os profissionais de saúde já estão fazendo as visitas nas residências, mas a gente quer deixar aqui um apelo, né? Principalmente para idosos, né? E mamães, papais, crianças de até 5 anos e 9 meses. Né? Você só é procurar qualquer posto de saúde, qualquer unidade de saúde, um ambulatório, como também lá no Coreto a gente vai estar amanhã, né, para se vacinar. Então você, se você tem alguma doença crônica, diabetes, hipertensão, se você é idoso, né, maior de 60 anos, crianças até 5 anos e 9 meses, profissionais da saúde, professores, então procure o posto de saúde para você se vacinar. Nesse primeiro momento, são as pessoas do grupo de risco, né, que é definido pelo Ministério da Saúde. Depois, né, quando esse grupo de risco ele for vacinado e se atingir o percentual que o Ministério da Saúde determina, então a gente abre para a população como um todo. Mas nesse momento são para eles. Então a gente deixa um alerta aqui. A gente ainda está tendo com uma baixa procura, está tendo uma baixa procura dos idosos e das crianças, né, até 5 anos e 9 meses. Então papai e mamãe, né, aproveita para vacinar, né, sua criança. Vai procurar amanhã no Coreto também, o pessoal vai estar vacinando, e procurar qualquer posto de saúde, o ambulatório também, para se vacinar. E você, maior de 60 anos. Pois é, e é o principal, né, o pessoal. Isso, que tem idoso, que tem criança, não pode brincar, não pode esperar, né, porque depois não adianta correr atrás de um prejuízo, né, maior, a mexer das crianças. Então vamos vacinar, inclusive no Coreto todos os dias, vejo que sempre tem alguém lá, o pessoal não isso, para, e amanhã, né, o pessoal vai estar lá, dá uma passadinha lá no Instante Faz. Olha que coisa boa. Prefeita, o governo municipal tem feito a regulamentação de táxi. Eu vejo imagens, né, também republicou matérias. E está satisfatório? Quantas pessoas já se cadastraram? Como é que está essa organização dos taxistas em São Bento do Mundo? Na verdade, São Bento tem cerca de 40 táxis com placa vermelha. Mas a gente vê muito poucos, ou quase nenhum, né, fazendo o serviço de táxi. O que é a placa vermelha? Minha gente, a placa vermelha é um incentivo e é uma isenção fiscal que aquela pessoa está recebendo para ele exercer o serviço de táxi no município. Ele prestar esse serviço essencial. Não é um presente que ele está recebendo, entendeu? Ele está recebendo essa isenção porque ele vai fazer esse serviço. Então, nós encaminhamos um projeto de lei para a Câmara de Vereadores, foi aprovado. Nós estamos fazendo a regulamentação, o cadastro. Fizemos, inclusive, um credenciamento e mais duas pessoas se cadastraram e foi concedida a placa vermelha. E aí os adesivos já estão sendo confeccionados, o pessoal vai ficar com o táxi identificado. Se seu táxi não tiver identificado, você vai perder a placa. Nós temos, se eu não me engano... Isso aqui tem lá no contrato, inclusive. Tem, exatamente, está na lei. Preciso. Você tem que cumprir os requisitos. Se você não cumprir os requisitos, por que é que você vai estar com... Porque ele paga, por exemplo, se um carro, vou dar por exemplo, um carro custa 50 mil reais, ele compra um carro, por exemplo, por 35 mil reais. É. Quem está pagando os 15 mil reais é o povo de São Bento. Porque o município recebe menos IPVA e menos IPI, porque foi concedido isenção àquela pessoa. Então, mais do que é justo, né, aquela pessoa exercer a profissão e exercer o serviço de táxi no município. E somente precisa. Demais. Né, somente está precisando. Então, por exemplo, tem 6 pessoas que não apresentaram a documentação, já devem ter recebido a notificação por escrito. E se não apresentar a documentação, a gente vai estar informando ao DETRAN e eles vão estar perdendo a placa vermelha. Porque tem que cumprir exatamente as exigências. Tem um curso, né, o seu carro adesivado, a praça, já foram definidas as praças de táxi. Será os pontos, né, também. Os pontos de táxi também, que a população já vai saber direitinho. E aí você tem que cumprir também com a documentação. É importante. Prefeita, nesse caso do adesivo, alguém me perguntou essa semana na rua, esse adesivo, cada um coloca o seu ou você vai padronizar? Não, vai ser padronizado. Inclusive, teve uma reunião, né, eu mandei confeccionar também uns adesivos para as lotações da Pimenta, Espírito Santo, né, também que eles não têm. Quem já tem, né, que faz para Belo Jardim, Lajedo, que são vans, né, já tem a placa vermelha, já tem o adesivo. Mas as outras S10, D20, D10, essas coisas que eles têm, a gente vai estar fazendo também para identificar. E a gente vai estar fazendo agora, né, por uma determinação também da Polícia Militar, fazendo um cadastro de todos os mototaxistas de São Bento. Poxa, né? Nós queremos saber quem são os mototaxistas que trabalham em cada ponto de mototáxi.
A gente vai estar oficiando esses pontos de mototáxi para eles nos indicar e mandar a documentação das pessoas, né? Para que a gente saiba, porque uma pessoa está andando ali de capacete, de moto, então já foi uma determinação, né, da Polícia Militar, né, para também ser segurança para as pessoas. Você saber que aquele mototáxi que você está pegando, ele está cadastrado na prefeitura e realmente está exercendo a profissão, né, corretamente. Boa. 12 horas e 1 hora da tarde, quer dizer, está se despedindo já do pessoal que está em casa, vai dividir a rede, vai continuar aqui ainda um pouquinho, porque você tem entrevista mais tarde na ASA, daqui a pouquinho. Então, obrigado, prefeito. Então, quem estiver nos ouvindo pode acompanhar também a partir das 2 horas e pouquinho. A gente vai estar na ASA FM 91.1, né, FM também. E aí, falar mais sobre algumas coisas também, né? A Escola Mônica Braga está de vento em popa, pois é, né, a gente vai trazer notícias também. Ou nos segue também agora, pela TVSB1 também. Assistindo. E as estradas, as máquinas estão trabalhando lá na Jurubeba, né? Tem minha, tá lá, também vai fazer um serviço agora à tarde, lá na Una de Simão também. O pessoal está trabalhando lá. Pois é, obrigado, você que está na São Bento FM. Você pode vir agora para a TVSB1, a gente vai terminar aqui então, com a prefeita. Um grande abraço e mandar um grande beijo para todas as mães, né? E parabenizar pelo, né? Pelo ser mãe. Né? Pelo ser mãe. Então, um grande abraço para todos. Pois é, são 1 hora da tarde, a gente está encerrando pela Rádio São Bento FM. Você que está aí pode vir então agora para assistir a gente pela TVSB1. Só a gente continua ao vivo aqui com a prefeita Débora Almeida. São exatamente 1 hora da tarde, mais 2 minutos. Vem a voz do cancioneiro com Zé Avelino e meu amigo Cafu, dividido da rede. 1 hora mais 3 minutos, muita gente participando aqui do programa. Deixa eu entrar aqui nas perguntas do pessoal que está conversando conosco através da rede social. A Carolina Fonseca está dizendo: obrigado, prefeita, por solucionar o problema da minha metralha aqui lá na minha rua. Pois é, a Carolina veio aqui a semana passada, está fazendo 8 dias hoje. Ela tem uma criança com deficiência e estava com um problema lá na rua. Pediu aqui a Débora, ela inclusive colocou nas redes sociais dela, mostrando a imagem, né, da metralha que o município organizou lá a rua dela. Margarida Cavalcante, lá na Pimentas: parabéns, Débora Almeida, o atendimento do posto aqui da Pimenta está sendo muito bom, com gente muito capaz. Diz que beleza, prefeito, eu ouvi você agora à tarde, gosto de ouvir você falar. Cida Pacheco diz: Débora, minha filha está no hospital domingo, com a filha dela na sala de observação, tomando soro, né? Uma pessoa de Lajedo e outra de Belo Jardim também para ser atendida. Ela perguntou o motivo pelo qual vieram para São Bento e elas disseram que é falta de médico nas duas cidades. É Cida Pacheco que está dizendo, isso foi domingo. Cristiano Moraes, agradecendo aqui a você. Damião Sampaio, perguntando por obras na cidade. Eu mais tenho que falar, acabou de falar da obra Mônica Braga. Obra, né? Gente, a escola, vamos pontuar, vamos agora, né? A escola Mônica Braga, que está de vento em popa, né? Novo modelo construtivo, né? Cerca de 2 milhões de reais, recursos do próprio município. A escola Esté Siqueira de Souza, a escola Lenita Fonte Sintra, a escola Ivete Cordeiro, a escola Manuel José do Nascimento, lá em Queimada Grande, né, em obras. A creche lá do Santo Afonso, a praça do Santo Afonso, vamos mais. O CREAS na Rua da Alegria. O CREAS do Santo Afonso 2, né? O próprio CREAS de lá. Não, o CREAS já terminou, né? O CREAS, pronto. Só aqui 8 obras. Né? Vamos iniciar também a obra da creche lá do sítio Gravatá também. E a gente está terminando já o projeto para licitar a nova escola, né? Lá na frente do Paulo Cordeiro, que vai levar o nome de Dona Anitta, né? Coisa boa. Pedro Carreteiros, boa tarde, Notinha, boa tarde, Débora, prefeito mais transparente de Pernambuco. Avisa aí que domingo aqui na Rua da Alegria tem festa das mães, sabe? Bem vizinho, desculpa. Isso, exatamente. Né? Tanto Pedro faz uma festa, como Teminha também faz a festa das mães, com distribuição de brindes, né? Então, mais do que merecido. Boa. Vitória Tenório, lá nas Alagoas. Bom dia, Motinha, bom dia. Vitória, não perde um programa, viu? Acompanha tudo. Lá nas Alagoas. Deixa eu ver mais. Silvanei está lá na garagem assistindo a gente. Então, boa tarde, todo mundo ouvindo aqui na garagem. Grande abraço, Silvanei, a todos os motoristas, a todos os mecânicos, o pessoal que trabalha lá. Pois é, João Pedro, meu primo João Pedro Valença, que está nos assistindo aqui. Jean Maiara, Deus seja louvado. Ele quer dizer a João Pedro que a mãe dele pode buscar a encomenda que ela me pediu. Já está lá na casa Zé Mota.
Olha aí, tá vendo? É, o vereador Bruno Braga, tá, que assina o programa, fez um texto aqui, deixa eu ver. Ele diz assim: Zé Mota e prefeita Débora Almeida, por favor, veja a questão do bairro da Rua Nova. Estão vivenciando a 26ª festa de sua padroeira, muita gente reclamando das ruas escuras. Nós colocamos iluminação, né? Em quase todas as ruas. Né? Foi trocado, faz pouco tempo, foi trocado as lâmpadas. Nós colocamos refletores também, né? Ali na Rua Nova também. Que vai e assim, Motinha, teve até um ponto na questão da Rua Nova que já está falando, que eu acho que é importante falar. É, nós tivemos que fazer boletim de ocorrência, né, para a gente poder executar, a construtora poder executar a obra de reforma da Escola Estasqueira de Souza. Né? Várias pessoas entrando na obra, né, pessoas, não vou dizer nem pessoas, né, porque uma pessoa que fica passeando em cima, corta cabo, né, quebra as coisas, não é pessoa, não pode, né? Não posso pode dizer acontecer. Que isso é pessoa. Ele diz aqui que essas coisas, né, de luz, de mato, alguma coisa, uma reforma lá na Rua Nova, está pensando por conta da procissão que será dessa segunda-feira, que ele participe, e foi pedido que fizeram a ele como vereador, então está pedindo aqui a você como ouvinte. Todos os refletores que nós tínhamos, nós já colocamos lá. Né? Todos já foi colocado lá na coisa. Inclusive, está, né, sendo concluída a limpeza também, na retirada de metralhas, também já foi feita lá também. Olha, coisa boa. Patrícia Gomes, ouvindo aqui a gente. Jeane também, diz que vai passar no médico, se Deus quiser. Silene Silva, deve você é uma guerreira, parabéns, até porque sei que você não está sendo fácil, né, com esse governo que está aí no poder. Só Deus por nós. Verdade. Inclusive, Motinho, os vereadores estão até em um evento, em um congresso, né, em Alagoas. E eu acredito que lá tem que ser um tema que tem que ser debatido, é a questão das condições dos municípios, né? Tem que ser debatido, né? Inclusive, a gente encaminhou também um convite para os vereadores daqui de São Bento Duna participarem, né, desse evento lá em Recife na próxima segunda-feira. Muito e que beleza. Esse congresso que eles estão lá em Maceió, eles possam debater também. Exato. Esses temas. Pois é. Silva Júnior disse, alguém sabe dizer se a prefeita vai falar hoje das bandas da Festa da Galinha? A gente está só fechando. É porque tem uma parte que é a burocrática, que é a questão da licitação, né, das dispensas, da exigibilidade. A gente só está esperando a documentação, né, para poder formalizar. Porque se eu pegar documento e anunciar aqui, aí faltar algum documento de alguma empresa, né, de alguma coisa, entendeu? Então, a gente, até que estava conversando com o Naldinho, quando for no meio da próxima semana, a gente vem e anuncia também. Patrícia Gomes disse que o alto atendimento da Rua Nova, de pessoas lá no postinho, faz com que as pessoas durmam na fila para passar no médico. É muito atendimento assim lá? Tem muita gente que é atendido lá na Rua Nova. É porque lá na Rua Nova Rua só, Rua Nova, né? Pega Rua Nova, Iraque, Delmário Braga. Lá a gente tem um médico, acho que é Dr. Rafael, se eu não me engano. Dr. Rafael, que está lá na Rua Nova. Jean, está desejando feliz dia também para você também. Vera, disse a merenda escolar... ela está dizendo aqui, a merenda escolar ia estar melhor que a daqui enquanto eu for do Rodolfo Paiva. Eu acho que ela está com a merenda do Rodolfo de estado, no caso, Vera Souza. A merenda, ela está em Guarujá, em São Paulo. A merenda da escolar que você está falando é a municipal, né? Você não é responsável pela merenda do estado. Né? Não, aí o Rodolfo, a ETE, o centro de referência, né, José do Patrocínio Mota, isso aí é pelo estado, não é pelo município, não. O município é das creches e das escolas de ensino fundamental até o nono ano. Mas acredito que deve ter também um calendário, assim. Eu acredito que também, tem, né? Eu não posso dizer, como eu não tenho conhecimento, eu prefiro não falar, porque eu não tenho. Eu sei do município, né, inclusive, que a gente acompanha. Jeane está lhe agradecendo aqui, ela está obrigada por ter marcado para mim, Débora. Acho que é aquele negócio do cabelo dela, né? Foi marcado. Eu pensei até que era dia 6, mas eu acho que parece que é dia 16 que ela vai. Está agradecendo e ela está dizendo assim, o posto da Rua da Pedra é onde o posto, no caso, ela quer dizer, o pessoal aqui da Rua da Pedra, onde vai? No caso, seria o novo agora, né? Eu acredito que o pessoal da Rua da Pedra, né, e ali Baixada do Castelo, vai para o posto de saúde dos terreiros. Uhum. Porque ali nos terreiros é uma grande área, né, que é descoberta. Então, aí com o posto de saúde que vai ser aberto ali nos terreiros, vai pegar toda aquela área. Hoje, as pessoas procuram o Pax, ali na Rua Joaquim Nambuco. Ali mais ou menos perto de aqui do lado de Almina, essa rua entrando, que é aquela que você chega até na maternidade. Sim, acho que aquela rua é Joaquim Nambuco, se eu não me engano. Pronto, aí ali tem o Pax. Então as pessoas que estão nessas áreas hoje, que é descoberta até
a inauguração do posto de saúde dos terreiros, pode procurar o Pax, tá certo? Boa. Mas quem foi ali da Baixada do Castelo, Rua da Pedra, tudinho, vai ser atendido pelo, vão ser atendidos pelo PSF dos terreiros. Cício da Silva diz, você é um orgulho para a minha cidade, prefeita Débora. Eu e aí, Cício, e falando já no postinho, como é que tá? Eu fui filmar, que coisa bonita o postinho. É um mini hospital, né? Um mini hospital. Que a gente está fazendo. Pois é. A Escola Mônica Braga, que você falou aqui, eu também fui filmar. Que coisa maravilhosa. Já está praticamente pronta. Muita gente trabalhando, além de tudo. Muita gente. Assim, e a gente vai ser o mesmo modelo construtivo. Uhum. A escola lá que... É o antigo anexo do Paulo, né, que a gente vai fazer a nova escola, Dona Anitta. E aí vai também ser muito rápido também, de uma excelente qualidade. E o padrão de qualidade é muito alto, muito né? Muito alto. Muito alto mesmo, muito bom. Pois é. Tá, a expectativa é para quando deve já funcionar essa Escola Mônica Braga? A gente já planeja que ela já funcione no início do próximo ano, de 2020. Então você já vai entrar com a escola? A gente tá pensando, talvez, em fazer ela do sexto ao nono ano. Está construindo esse planejamento. Quem pode estudar lá, no caso? Qualquer pessoa que queira matricular lá ou só para aquela região ali? Não, qualquer aluno do município pode, se quiser estudar lá, pode estudar lá. Olha que coisa boa, novinha a escola, vem aí. Exatamente. Escola Mônica Braga. E aí, voltar aqui nas estradas, como o Damião também cobrou, você falou, estão sendo feitos os trabalhos de recuperação nas estradas, você começa desde após as chuvas, e aí vem... Isso, a gente tá trabalhando na Jurubeba, nesses dias que deu estiado, deu melhor para trabalhar, porque a Jurubeba, ela tem muita areia, e está tendo muita minação. Então, a terra muito molhada, aí até o pessoal disse, não, mas o carro pequeno não atola. Mas os caminhões caçambas, carregados, eles ficam muito pesados, e as máquinas são pesadas. E à medida que você vai passando na estrada, você vai atolando também. Então, agora, essa semana, eles passaram a semana todinha lá trabalhando, e eu tenho certeza que acho que na próxima semana talvez a gente já dê um grande andamento nas estradas. Vai subir também para o Tamanduá. E na Una do Simão tem uma passagem molhada perto ali de Pelé. Tô com saudade da gente que foi lá em Pelé, viu? Naldinho perdeu, nunca foi lá em Pelé, mano. A gente tem que falou em Pelé. Olha, a gente confunde, né? Ali perto de Pelé tem uma passagem molhada. Hoje à tarde também a gente vai colocar um material lá também, né, para os ônibus voltar a rodar ali próximo de Pelé. Como é que tá lá na Mansoba? Quando a gente foi lá em Mansoba, tava aquele. Você até filmou o menino tomando banho numa poça e estavam as estradas e você mandou logo para lá. Foi, a gente conseguiu fazer. E aí eu quero dizer assim, nesse momento, a gente está fazendo os cantos mais críticos. Assim, e aí depois vai passando a máquina, entendeu? Porque a gente está tendo ainda chuvas também, né? Você ainda continua com aquele mesmo pensamento que é um trabalho mais gostoso de fazer por causa da chuva? Graças a Deus que a gente tem estrada para consertar que foram danificadas pela chuva. Graças a Deus. Né? Depois de 8 anos sem chuva, a gente tem água agora. Então, vamos encerrar a nossa. Vamos lá, são 1h15, daqui a pouquinho não, você não está assistindo, a gente tem muita gente assistindo, você não pode deixar de ouvir o programa com o Ednaldo Guedes lá na Asas FM. Então, prefeito, muito obrigado pelo carinho, muito obrigado por mais uma sexta-feira estar aqui, pelos trabalhos, a oportunidade da gente acompanhar, tanto eu como o Naldinho Rizante, que faz essa cobertura também dos serviços. Espero que sexta a gente possa estar aqui, se Deus quiser. Se Deus quiser, um grande abraço a todos, né? Um feliz Dia das Mães. E até a próxima sexta-feira, se Deus quiser. E agora, né, a partir das 2 horas, pode acompanhar a gente tanto pelo Facebook, pelas nossas redes sociais, como também, né, pela rádio na 91.1 Asas FM. Grande abraço, Naldinho. Grande abraço a todos vocês que estão nos ouvindo. Obrigada aí, Naldinho. Valeu, obrigado. Beijo no coração de todos. Segunda-feira a gente volta com a programação normal de programas. E quinta-feira você não pode perder. Vem pra cá, doutor Felipe. Vem pra cá, doutor Cristiano e Jazierta fazer um bate-papo aqui com esse trio de ferro muito bom. E na sexta tem a prefeita Débora Almeida novamente. Valeu? Beijo pra todos. Até segunda-feira que vem.